Olá, irmãos, boa tarde, paz seja convosco. Hoje é dia 25 de abril de 2022 e eu quero tratar com vocês uma live de horário de almoço que eu tenho certeza será bênção para a sua vida. Sejam todos muito bem-vindos, Marcos, Bruno, meu afilhado aqui, o Gilberto, Juninho, Rosana. Vamos chegando, gente. Ok, vamos chegando. Vamos chegando para essa live aqui para você não perder tempo. Vai ser muito oportuna. Ela também vai ficar salva aqui, então tenho certeza vai abençoar a vida dos irmãos. O tema da live é uma pergunta: o fim está próximo? Irmãos, desde sempre, toda a geração cristã espera o breve retorno de Cristo. Desde sempre. Eu me converti nos anos 90, tenho 42 anos, e desde que eu me entendo por gente, eu ouço falar que Jesus Cristo está voltando, que o fim está próximo. Então, isso não é algo particular da nossa geração. Todas as gerações de cristãos, segundo me consta, esperam a breve volta de Jesus. Mas o que é que torna a nossa época diferente? Estamos falando do dia 25 de abril de 2022. O que é que torna essa época tão especial? O que é que torna esse momento diferente no que se refere ao final dos tempos, ao cenário que foi profetizado no Apocalipse? Bom, a primeira coisa é que o que ocorre em toda parte do mundo não permanece desconhecido do restante, né? Você pode ver tudo o que acontece, alguém capta e manda pelo Twitter, ou pelo Instagram, ou pelo Telegram, e enfim, o Facebook, as mídias, e vai se compartilhando em grupos de WhatsApp, e hoje tudo o que acontece não fica parado. Isso é um grande sinal do fim dos tempos, porque agora o mundo está de fato globalizado. Ainda com os acontecimentos do ano de 2020 para cá, ele fez acelerar coisas na tecnologia, na moeda, nas finanças, no sistema financeiro, de tal modo coisas que assim talvez fossem acontecer em 10 anos, foi acelerado e entrou agora em vigor. Você sabe dos mais variados meios de pagamento, de transações financeiras, as coisas que estão acontecendo. Então, o primeiro grande sinal que demonstra que a nossa época é diferente é que nada fica oculto, escondido mais. Tudo, sempre tem alguém filmando, sempre tem alguém capturando, né? Não é assim que, inclusive, as mídias, as redes sociais têm acontecido, não é? As próprias lives são um advento muito interessante que surgiu porque muita gente tomou conhecimento de muito assunto, de muita coisa por causa dessas nossas lives que são feitas. Um segundo motivo é que nenhuma outra época da história, nenhum outro momento da história presenciou as coisas que nós presenciamos. Não é só a restauração de Israel, não, que para quem estuda profecia bíblica e escatologia sabe que Israel ter voltado a ser nação em 14 de maio de 1948, sendo que ficou quase 2.000 anos fora da sua terra, não perdeu a sua cultura, não perdeu a sua língua. Claro, para quem estuda profecia bíblica, sabe que era um cumprimento de Oséias, quando ele disse: "Vinde, tornemos ao Senhor, porque ele nos despedaçou e nos sarará. Depois de 2 dias, viremos e ficaremos diante dele. Ele fez a ferida e a ligará." 2 dias, nós sabemos que, de acordo com Salmo 90, versículo 4, 2 Pedro 3, 8, um dia para o Senhor é como 1.000 anos, 1.000 anos como um dia. Então, esses 2.000 anos são os 2 dias da profecia de Oséias. Isso é magnífico, isso é tremendo. Não bastasse isso, nós estamos vendo a própria globalização de que falei. Nações, países, que houveram por muito tempo sido esquecidos, nós estamos vendo nos ascender no cenário mundial novamente. Nós estamos vendo a ascensão do Império Romano através das tentativas do mercado comum europeu, depois da União Europeia. Então, nós estamos vendo esse gigante se erguer, esse império novamente. A Babilônia volta a ser nação. Jerusalém sendo citada como cidade internacional, como local ideal para a paz desses conflitos que você está vendo acontecer recentemente, para não citar aqui os nomes específicos de algumas nações. Jerusalém Internacional, Jerusalém como sede de paz, os acordos de paz que Israel tem feito com várias nações. Inclusive, muita gente me pergunta se esse é o grande acordo. Não é o grande acordo, citado em Daniel capítulo 9, versículos 24 a 27. Apesar de não ser o grande acordo, esses acordos que Israel tem feito com seus vizinhos de paz, gente, isso vai pavimentando a estrada para o grande acordo, você não tenha dúvida disso. E não só falando de paz, mas os próprios conflitos que estão acontecendo em redor
também são objeto da profecia bíblica. E infelizmente, porém, a maioria das pessoas não tem consciência do que está se passando profeticamente, do que está se passando escatologicamente. Mas e daí, pastor? E daí, gente, que o próprio Jesus falou, ai de Jerusalém, ai de vocês, nesse momento em que ele estava ali, nesse momento que tornou-se os evangelhos, naquele momento, muitas pessoas... Jesus as advertiu dizendo, vocês perderam o tempo da visitação. Então por que que eu estou dizendo que infelizmente muitas pessoas, ou a maioria das pessoas, ainda não sabe? Né? Infelizmente, porque não quer estudar a Bíblia, não quer estudar a profecia bíblica. E se a pessoa não estudar a Bíblia, se a pessoa não estudar a profecia bíblica, ela vai perder o tempo da visitação do Senhor. Aí eu estou vendo aqui que o Bruno está perguntando, pastor, e a jornada escatológica? Esse é um gatilho importantíssimo, gente. Não faça parte dessas pessoas que eu disse, infelizmente, tem muita gente que não está sabendo o que está acontecendo. Seja uma pessoa agente de transformação do seu tempo, da sua família, da sociedade. Irmãos, é hora de conhecer a Bíblia, é hora de conhecer as profecias bíblicas, é hora de conhecer o Apocalipse. Não seria muito bom, muito maravilhoso abrir o Apocalipse, as profecias e saber interpretar os momentos do nosso tempo? Pois bem, oh, me desculpem por isso aqui, irmãos. Vejam vocês uma coisa. Não esperava por essa aqui. Eu falei que é a live de hora de almoço, né? Acabou me surpreendendo aqui. Mas é o seguinte, irmãos. Vejam vocês. Hoje, 25 de abril de 2022, começa a minha jornada escatológica. Serão 4 dias de aula. 4 dias onde eu vou te ensinar princípios de interpretação. Vou te ensinar a compreender os sinais da volta de Cristo. A falar desse tema com segurança, não seria muito bom abrir o Apocalipse, as profecias bíblicas e citar para as pessoas o que está acontecendo no nosso tempo de uma forma clara, de uma forma contextualizada? Então, respondendo a pergunta do Bruno e os demais que estão aqui, a jornada escatológica começa hoje, às 21 horas, horário de Brasília. Repetindo, a jornada escatológica começa hoje, às 21 horas, horário de Brasília. Eu vou dar aula hoje, terça, quarta e quinta. Vou te ensinar princípios profundos de interpretação das profecias e do Apocalipse e vou te ajudar a falar do tema com segurança. Finalizando, eu gostaria de trazer uma palavra escatológica, profética, muito importante para o nosso tempo, que se encontra em Jeremias 25. 31 e 32. Jeremias 25, 31 e 32. Chegará o estrondo até a extremidade da terra, porque o Senhor tem contenda com as nações. Entrará em juízo com toda a carne. Os ímpios entregará à espada, diz o Senhor. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Eis que o mal passa de nação para nação e grande tormenta se levantará dos confins da terra. Não perca o tempo da sua visitação. A jornada escatológica começa hoje, às 21 horas, horário de Brasília. Serão 4 dias de aula que eu tenho certeza farão toda a diferença na sua vida. O link está aqui na minha bio, no Instagram. O que é bio, pastor? Quando você entra no Instagram de uma pessoa, ali tem a descrição do que a pessoa é. No meu tem ali essa mensagem da escatologia e o link para você poder fazer a sua inscrição. Então eu estou contando com você. É de graça, é online. A jornada escatológica, a coisa já está começando a rolar, já está começando a aquecer. Olha aqui o pessoal, o Roberto está dizendo, já me inscrevi, estou ansiosa, glória a Deus. Então, gente, Cris, gente, pessoal que está assistindo aqui, que ainda não se inscreveu, o link, você só consegue assistir a minha jornada escatológica se você fizer a inscrição no link que está na bio. Hoje tem aula, amanhã, quarta e quinta, onde eu vou te ensinar princípios que vão te ajudar a interpretar a Bíblia. Se inscreva na jornada escatológica e esteja preparado. Um grande abraço, até logo mais, às 21 horas, na primeira aula da jornada escatológica. Um beijo, pessoal. Tchau, tchau.